centuries and longer, rats have fought tirelessly to repel the incessant frog invasions. Peace was only ever short-lived. Until finally, a young monarch rose to power. King Ratus, first of his name, unified the rat kingdoms under one rule, repelling Greenwort and his kind back to the putrid swamps from whence they came. Crops prospered, families flourished, and the magnificent Crimson Keep climbed ever higher toward the sky. But as time passed, King Ratus the Savior grew old, and the kingdom vulnerable once more. His people grew anxious, some claiming to perceive a faint odor in the air. Greenwort had returned with a ferocious vengeance, amassing an army of unfathomable scale. He burned everything in his path towards the Crimson Keep. King Ratus gazed down upon his withered claws, barely able to hold the crown. He had little hope wielding a sword. So it was decided the crown should pass to Whiskers New. Arise, young prince, for the kingdom needs a hero. And so, your tale begins. Squire woke him with this god-awful noise. The young prince was dreaming about this day, just like he had for months. Now it was here, he better be ready. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro, e tô aqui para fazer um vídeo para vocês. A visão desse jogo, que me parece curioso, um pouco diferente. Então, resolvi ver aqui esse reino dos ratos aqui. Vamos ver de qual é que é desse jogo. Estou jogando o jogo pela primeira vez em Full HD. E vou estar conhecendo aí junto com vocês. Tá, aqui que a gente tem aqui? Resistência a sapo, resistência a mosquito, resistência a topeira, resistência a besouro. Diferente. Parece que tem uma pegada de RPG também, hein? Tá. A gente tem peso, hein? Esse aumentou o peso, aumentou a defesa. Deixa eu ver aqui. Madura média. Não temos. Tem uma pesada também. Eu achei interessante, galerinha, pelo que eu vi pelo trailer, que esse jogo no estilo medieval, né? Então resolvi trazer pra gente conhecer. Tá, aqui que a gente tem resistência, defesa, resistência a sapo. Isso aqui é mais, hein? Então vamos ficar com essa aqui por enquanto. Média a gente não tem, a gente só tem as leves, né? Por enquanto, né? Muito bem. Tem que escudo leve. Beleza. Tem um escudo médio. Do médio também é bom, bacana, hein? Uma mão. É, esse aqui é melhor, né? O que mais? Mais nada? Mais nada. Beleza. O que, que é isso aqui? Temos esquema ali em cima, tem moeda. Parece ser ferro e outra coisa ali também. Não sei. Beleza. O rei tá me convocando. É, eu tô jogando. Eu tô jogando na manete, então, né, meu amigo? Ajuda aí, né? Ah, tá. A gente tá num
É, a gente é rápido, então a gente tá no meio de um túnel, né? Muito bem, forte camisinha. Muito bem, vamos lá. If he'd known how unlike a dream today would be, he might have stayed in his bed. Ah, dá pra gente explorar, hein? Cadê a defesa? Ah, aqui é a defesa. Tá aqui pular, aqui esquivar. Eu não aguento a tentação de explorar, galerinha. A vontade de explorar é muito grande, né? Vamos lá. Deixa eu ver se tem como mudar esses controles aqui. Não. É, ele não tem muita coisa aqui. Então. Ah, tá. Isso aqui é pra salvar. Beleza. All the prince had ever wanted was to prove worthy of his father's crown. He might be the smallest brother, but if he was prepared, he thought he had some small chance. Entendíssimos. Então vamos. Acho que tá bem bonita, né? A música também. Beleza, vamos lá se alimentar. É, aqui tem que ter receita, né? Mas a gente não tem nada, né, meu amigo? Offered a fine menu, but after Dennis had eaten, there was no food left. Chef would need new supplies from the cellar if Reggie wanted a decent breakfast. Beleza. Tá, deixa eu ver para onde que a gente tem que ir. Tá, estamos aqui. Aqui é a cozinha. Alguns pontos que já a gente deu uma bisoiada, né? Então realmente a gente vai ter que explorar para poder liberar parte do mapa. Bacana. Massa. Raiz. Muito bem. Frutinhas. The bard had found the last of the summer raspberries in the bare basement. The bard was quick to offer one, even though they weren't his. Água fresca, beleza. He had the ingredients. His brother, the chef,
would make you a feast fit for kings. Or so he says. Reggie only ever gets his brother Dennis's leftovers, so he wouldn't know. Valeu, companheiro. Tá, agora vamos subir. Só vamos. Tá, a gente precisa de um diagrama, né, pra poder fazer. É... Esqueci. His brother, the smith, could forge armor and weapons to see off any enemy. He'd make some for Reggie, if the young prince could find blueprints for a rat of his stature. Eu tô querendo passar por lá de lá, mas não quer deixar, né? Então tá bom. Tá, a gente foi por aqui? Tá, essa aqui é a sala de treinamento. Lá é nossa cama e armadura. Deixa eu ver se tem como a gente fazer alguma coisa aqui. Ah, a cama é salve também. Descer aqui. Não, ali pra ali é onde o rei tá, né? Tá, pra onde o rei tá, parece que tem mais uma parte. É, mas ali o ferreiro não quer deixar eu passar. O objetivo é ali de qualquer jeito. Deixa eu ver se já consigo passar por lá de cá. Ah, não consigo. Esse reino é bem organizado, hein? Ah, agora você saiu daí, né? Tá. Entendi. Então a gente tem um lugar específico para poder trocar as armaduras aqui, né? Então, esse quadro parece ser quadro de aviso, né? Treine com bonecos. Missão secundária. Eldest brother didn't think Reggie could hit a target, even if it was standing still. But Reggie had been training hard. Freshly squeezed bug juice, drink of champions. Nothing better after a long fight. The training dummy's red attacks were too strong to block. It was fast, but Reggie could be faster. Eu defendi, né? Dodge the dummy's yellow attacks. His only hope was to parry with his trusty shield. Eu tô meio que adivinhando aqui, porque eu tô jogando a manete, então.
Tem meio que adivinhar, né? É, fica meio difícil assim, né? Ah, tá. É um contra-ataque aqui, né? Tá, beleza. Bora. Shook the ground. Reggie would need to dodge to remain unscathed. É complicado ter que adivinhar o comando, né? Pronto. Tá, deixa eu... Tá, então essa bebida amarela aqui a gente enche o sangue, né? Beleza. Maravilha. Bora. Dennis was impressed. If Reggie could just grow another couple inches, he might even have been worried. Que infinito, tá. Aprovação de combate. É, o objetivo é pra lá, mas... Tá ali onde é que a gente tá. Embaixo é o rango. Salve. Ah, tinha uma escadinha ali pra baixo. Eu não vi aquela escadinha. Parece... Pelo treinamento aqui, dá pra ver que aí vai ser os combates, vai ser meio... Ardo, né? Não que seja ruim. É maravilhoso isso aí. Tá, mas cadê? Forte camisinha. Você não tá ajudando muito não, né? Você não tá me ajudando muito. Ah, é pra guardar a arma. Entendi. É, jogo desse jeito você não quebra, né? Você fica nessa noia aí, ué. É, jogo, você não quer me ajudar mesmo, né? E pra vocês verem, que eu até tô tentando pelo teclado, mas não tá indo. Ah, é sacanagem isso aí, né? Só pra fazer isso aí, pra ficar mudando de lado? Hã?
Isso aqui tá no shift, mas aqui na manete ele tá a câmera, a posição da câmera. É, jogo, você desse jeito você me queira, né? Reggie never seen the Crimson Fort so full of rat folk. The whole kingdom was there. Some even cheered for him. But the king had let his eldest brother lead the procession. Tá, o único defeito que eu achei por enquanto aqui é só isso, galerinha. Dos comandos não estarem em... no controle, sendo que a gente está jogando no controle e só está mostrando do teclado, né? Então, por enquanto é só esse ponto negativo aí. If he was scared, he wasn't showing it. He was going to show all of them what he was made of. If nothing else, this would be no easy win for Dennis. Aí tem um sangue, hein? Só vem. Só vem. Vem que aqui é treinar nos seus likes, hein? Tá certo. Isso. Nossa, não dá pra usar contra-ataque nesses caras, não. Nossa, não... sem chance de usar contra-ataque aqui. É, meu amigo, você não quer deixar mesmo, hein? Tá doido? Que isso, meu amigo? Que isso, meu amigo? Ah, ficou apelão agora. Tá certo. Olha aí, que ladrão, cara. Esse, se vocês perceberam, ele parece que ele fica pesado com esse... Isso. Só no roubo, hein? Que isso, meu amigo, você tá... Olha, a esquiva dele é ninja, né? Isso. Nossa, é muito roubado, meu amigo. Ah, não adianta defender nesse trem, não. Olha! Ladrão! Tô defendendo, ladrão! Olha! Por que que existe defesa, então? Ah, não dá pra adivinhar o comando, né, velho? Não dá pra adivinhar o comando.
Tende a vinhar com a Amanda aqui, não tá dando muito certo não. Ai, ai, ai. Tá, deixa eu ver o que é esse xizinho aí. É o que? É qual comando? Executar, mas executar é o que aqui? Difícil, né, mesmo? Difícil. Difícil. Difícil, não quer dar um... Difícil desse jeito. Não tem nem... Não tem nem resposta no teclado. É, difícil. Jogo muito bom, mas... Jogo muito bom, mas desse jeito aí vai caindo. Sem os comandos, certo aqui, fica... Tendo que adivinhar o que que é. O que que é esse X aqui? É o quê? Ah, não tem resposta nenhuma. Aí é foda, né, jogar? Aí é foda. Isso. Vou roubar mesmo. Meu amigo. Contra-ataque aqui é complicado, hein? Vamos, filho. Ah. Aí não tem jeito desse jeito. Não vai com a mão de jeito maneiro. Terceira e última tentativa, né? De novo tentar executar aqui, né? Já que o comando aqui não responde. É, jogo, você é meio sem noção, hein? He done it. He proved himself a worthy heir to his father's kingdom. Que isso, cara? O bicho deu uma... Morri, né?
Ah, fazer parte do script. The prince woke this time from a dream of blood and frog spawn, finding he had neither a crown, nor a kingdom, nor a father. Tá, eu ainda tô indicando a place to recover, somewhere to make a plan. Tá, eu ainda tô indignado com essa execução dele aqui, que tá realmente uma coisa muito sem noção. Não consegui entender essa execução, sinceramente. Ficou meio sem noção mesmo, muito sem noção. Vai. Beleza. Tá, é meio um soul like, né, galerinha? É bem... Nossa senhora, agora... É bem meio que Souls-like mesmo. Tem um RPG, tem um pouco de... De misturas aí de... Pega mais não? Tem história até legalzinha. Deixa eu olhar o mapa aqui. Deixa eu ver se tem caminho aqui, mas não tá parecendo ter caminho não. Bora. Eu tô vendo uma escadinha ali, mas eu não consigo alcançar. Eu realmente não consigo alcançar. O que a gente tem aqui? Óculos? Beleza. Não vai. É perda de tempo tentar aqui. Foi? Foi.
Vambora. Encher nosso sangue. Salvada. Not content with killing the king, the Frog Horde had torn down his throne room, leaving behind little more than smoldering rubble and the bodies of his kin, dead and defiled. Reggie had never seen such evil, nor felt such rage. Não consigo passar. Tristeza. Olha aí, o bicho até esquiva. Difícil, meu amigo, difícil. Difícil, hein? Os comandos aqui, galerinha, até que responde, sabe? Mas o que realmente é frustrante aqui é o comando não ficar ali. Não apareceu o comando, então você fica meio... Olha, parece que tem uma parede invisível aqui agora. Vem. Tá igualzinho Dark Souls mesmo, viu? Igualzinho, os arqueiros enchendo o saco. Então, carniça de arqueiro. Olha aqui. Olha que arqueiro carniça. Olha, não morre, mano. Filho da égua. Filho da égua. É muito Souls mesmo, não tem jeito não. Carniça. Olha que bicho carniça, mano. Aí. Oi, não tem defesa, tem defesa não. Agora que eu tô vendo que não tem defesa, bicho. Ah, mano, qual é, velho? Cara. Reggie had his crown at last, but not his kingdom.
Sadness had returned, but shamefaced. Drunk from drowning his sorrows in the village, he couldn't hold back the frogs there, or stop them taking their brother, the chef. Muito bem. Acabou com outros lugares aqui, a gente nem conseguiu explorar, né? É, mas parece que a gente vai voltar aqui também. É bem provável que a gente vai voltar. Então vamos lá, bora. Reggie had to get to Longtail Village to rescue his brother, and fast. If he could fix the travel board, it'd show the quickest way. More than one use for a hammer. And its work on the frog skull seemed to be done. Beleza. Beleza, quadro de aviso. Beleza, bora. Só vamos. Longtail Village always smelled of fresh whole bug bread before. Now it reeked of burning fur and gore. And something putrid. Pond slime and those that dwelt in it. The Frog Clan Bog Brothers. Tem que guardar e tem que equipar. Tem como a gente trocar? É, não tem como trocar. Tem jeito, né, velho? Essa lança não, parece que não arranca dano. Tá, deixa eu ver nossos... Dá pra gente mexer no status aqui? Não dá. É, realmente não dá. Isso dá chave. Podemos guardar e podemos equipar. Vamos equipar, né? Vida nossa que... Sei dar que estou para dar a mão, viu? Guard K9
captain's last act was to secure the village elder in the town hall and bar this gate to the frog horde. But some had got past him. Frogs were inside. The villagers, they had no more fighters. Until now. Ivy. Não pode dar um errinho. Olha lá, aqui. Que é isso? É, que você é uma carnícia. Oi. O arqueiro ordinário passou a flecha através do cara. Ai, arqueiro. É. Bicho carniça. The captain was right. The frogs were inside. The villagers, they had no more fighters. Until now. Oi, arqueiro. O cara tá defendendo, cara. Esquivar com esse arqueiro aqui. Não dá. Carniça. Mata essa carniça. Outra coisa que eu tenho que ficar esperto aqui, galerinha. É com o cenário aqui, ó. Igual eu tava dando um ataque, ele tava acertando esses barril em vez de acertar o golpe no inimigo. Isso é fatal. Isso é facinho de matar a gente. Dá mais peso, né? Vamos guardar, é melhor. Vamos subir. Ei. Valeu. Reggie had found them. The Elder and Robin the Ranger, who had been his last guard. The young king sought no thanks for saving them. He sought only to find his brother. Beleza. É a primeira vez que eu vejo uns ratos. This old rat was right about what was beyond the gate. He'd need to stock up and prepare. Que eu vejo o rato assobiando em vez de grunar, né? Aí, finalmente podemos mexer nesse aqui, né? O que isso aqui dava a nós? Tem alguma resistência? Vou ficar com óculos aí, que tá muito eu, né? Mas não tem tanta defesa. É.
não tem tanta defesa. Deixa eu ver esse aqui. Que já melhora um pouquinho a defesa. Mas aumenta o peso, né? Tá, o peso, galerinha. Podem ter certeza, isso interfere muito no combate, tá? Uma roupa leve, de preferência. Nossa senhora. Não tem. É menos peso, pra mim é melhor, mais lucro. Escudo. Esse escudo é mais forte que esse aqui. Tá, né? Você tá dizendo. Você tá dizendo, vamos seguir. Tá. Eu sinceramente prefiro puxar uma espada. Lança pra mim não ter tanto lucrativo. Beleza, com esse aqui. Mais nada, né? Beleza. Que ironia, né? Tá chovendo no jogo e tá chovendo aqui na vida real. Muito bem. Vamos lá. Tem que voltar, né? Espera aí, tem uma coisa ali que eu quero ver o que, que é. Vamos pra salvar. Bom que isso aqui não tem vigor, tá? Então... Eu tô tentando esquivar, mas... parece que não atravessa ele. Ah, isso não tem defesa. Muito bem. Nossa. Uma outra coisa também que eu reparei. Peraí não, vocês estão vendo, né? Que ele não tem foco. Então, se ele encasquetar de fazer o ataque pro outro lado. Nossa senhora. Ei, ajudante. Tá atrapalhando, ajudante. Sai daqui, carniça. Ô, ajudante. Você vai caia. É três seguidos? Eu nem vou tentar defender, porque eu certeza que não vai defender, né? Valeu, caminhão.
tem que... O comando não vai de jeito maneiro. Essa execução é... tá complicada fazer essa execução, viu? Complicada. O jogo não faz execução de jeito maneiro. Impossível desse jeito. Impossível morrer por causa de uma porcaria de uma execução que não funciona. Quebra a gente, né? Fica essa porra dessa execução. Cadê esse carnice de execução aqui? Tá frustrante esse negócio. Olha lá, no... pela manete você não vai, né? Você não quer ir, né? Pra trocar? Não dá pra trocar. Ou oh. É. Vou ter que adivinhar também. Vou ter que adivinhar mesmo, porque não quer trocar. Aí é osso, né, desenvolvedores, né? Pelo amor de Deus, né? Desse jeito aí não dá, né? Primeiro vocês não querem obedecer o comando. O comando na manete. E vai fazer execução. Você não responde? Morri. Aí não dá. Ei. Ei. Morrer por bug do jogo é foda, viu? E é foda. Mas enfim, galerinha, o que vocês acharam do jogo? Gostaram, não gostaram? Eu achei interessante. Tem essa pegada de souls-like, de difícil, mas o ponto extremamente negativo é esse negócio de não ter os comandos, apresentar os comandos no controle na manete. E quando você vai executar os comandos pelo teclado, não executa perfeitamente. Principalmente esse executar aqui, que tá uma bosta, tá uma carniça. Por causa dele, ferra a gente. Então, tirando isso. Aí. Tá vendo? É isso aí que mata a gente. O comando não vai. Não vai. Tô tentando todos os tipos de comando aqui pra poder ver se finaliza, mas o jogo pirraçando fica complicado. Esse thug of a guard frog wasn't an easy kill, but it was a sweet one. Enfim, me parece que é o L3 e o R3. Dá pra vocês? É foda, né? Mas enfim, é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. E é isso aí. Kotaro Hitokiri Saneki. Falou, até mais e sayonara. Thank you.
The chef's hat. Reggie must be close.